Shri Rama Rama Rameti Rame Rame Manorame Sahasranama Tatulyam Rama Nama Varanane Om Hrim Hanumate Shri Rama Dutaya Namaha. Rama e Lakshmana estavam com o Rishi Vishwamitra na floresta. Eles andaram por vários lugares especiais, lugares com vários ashrams, e por fim passaram por um ashram muito especial, um local muito especial, que o Rishi disse que era o lugar onde tinha estado Kamadeva. Kamadeva, o deus do amor. E contou toda a história. Maravilhosa história. À noite, passaram no ashram e os rishis contando histórias de vários lugares, ashrams, rishis, dali da redondeza. E os dois rapazes encantados, Vishwamitra também gostando das várias histórias relatadas. Eles seguem então, e o dia nascendo, eles vão andando e chegam até Ganga, o rio Ganga. Aí os rishis que estavam por ali dão a eles um barco e diz para Vishwamitra: por favor, use esse barco para atravessar esse rio com os príncipes, exatamente aqui. Não se demore. Tatastu, que assim seja, disse Vishwamitra. E aí então os três seguem então no barco, atravessam Gangadi, estão lá na outra margem, Gangadi que fluía para o oceano. É assim que ela flui, lá do alto da montanha, vai correndo, Rishikesh, Benares, Calcutá, oceano. E assim então estavam eles, saíram de Ayodhya. Bem, aí eles atravessam e no meio do rio eles escutam um barulho terrível, um barulho apavorante. E Rama e Lakshmana ficam assustados. O que era isso? Parece um trovão, algo muito forte, mas contínuo, não parava mais. O que é isso? Rama então diz: meu senhor, de onde vem esse som? É um barulho imenso e apavorante. E ele diz: eu vou dizer para você, eu vou contar para vocês. Brahmaji, o Criador, um dia criou de sua mente, como é contado, tantas coisas ele criou um lago muito incrível, muito bonito, purificador, chamado de Manas Sarovar. Manas que se deriva da mente, e Sarovar é Saras, que vai dar Sarô. É um lago, um reservatório de água. Vara é um superlativo, o mais incrível reservatório de água, um lago, que nasceu da mente de Brahmaji. Então, Manas Sarovar existe até hoje. É um lugar muito bonito. Eu não estive lá,
mas já ouvi falar que é de uma beleza incrível, lá nos Himalaias. Então eles passam por lá e a cor do lago é uma cor, um azul brilhante. O lugar todo aberto no meio dos Himalaias é impressionante, é muito belo, inspirador. E aí então, Manas Sarovar. E o rio Sarayu, que corre lá em Ayodhya, muito importante para os dois jovens, nasce desse lago, é dito, desse Saras, desse lago. Então ele nasce dali e vai caminhando e vai construir esse rio, o rio de Ayodhya, Sarayu. E ali naquele lugar está a junção de Sarayu e Ganga. É muito especial essa sangha, essa união de dois rios. É considerado um lugar sagrado, é considerado um lugar de muita inspiração, representa a união entre Jiva e Ishvara, que é uma reunião, né, uma união que está no entendimento das pessoas, porque Jiva não é separado nem afastado de Ishvara. Mas em algum momento esse Jiva percebe que ele não é separado de Ishvara, então na mente dele ele se une a Ishvara. E aí então essa união é considerado moksha, a liberação, em termos de conhecimento, mas a junção de dois rios representa isso. Então ali é um lugar muito especial. Muitas vezes se constrói um ashram ali, ou grandes rishis meditam naquele lugar durante muito tempo, ficam ali. Então o Rishi Vishwamitra diz para eles: saúdem os dois rios, esse lugar de união tão especial, a união entre dois rios. E eles assim fazem. Essa junção poderosa dos dois rios. E eles continuam então agora a andar. Aí andam, de repente, com toda aquela beleza que eles estavam vendo, aquele rio, a junção dos rios, o lago, tudo isso, de repente eles veem uma floresta no meio do dia, uma floresta escura, totalmente escura. O sol não conseguia penetrar naquela floresta. E era muito assustador, aquela escuridão, aquela umidade, aquela escuridão ali. Mas completamente escuro. Muito úmido. Não tinha luz do sol. Não tinha um raio de luz do sol que passasse por ali. E os meninos ficam surpresos de ver aquilo. Nunca tinham visto isso, uma floresta escura, o tempo todo escura, na luz do dia escura. Nem um raio de sol conseguia passar entre os galhos e as folhas. Então ele vê, era muito linda essa floresta, muito diferente, mas ao mesmo tempo não tinha um habitante, não tinha gente, não tinha ashram, não tinha rishi, não tinha animal, não tinha pássaro, não tinha nada. E ali seria um lugar perfeito para a construção de um ashram, mas não tinha ashram, não tinha ninguém. Vazio. Totalmente vazio.
E mais ainda, não tinha ninguém ali, não tinha pássaro, não tinha animal, mas tinha um som, um barulho estranho, um barulho assustador, que não se consegue decodificar o que é exatamente aquilo. E tudo assustava, não se compreendia. E Rama diz: meu senhor, que sonhos estranhos são esses? Até os besouros que geralmente fazem um barulho de música tão belo, fazem barulhos estranhos. Os animais selvagens estão ali em algum lugar, mas fazem barulhos muito estranhos. Não fazem aqueles barulhos que estamos acostumados. Até mesmo os pássaros parece que fazem um som muito forte, muito arranhado, muito estranho. Não tem música na garganta dos pássaros, não tem música ao redor, não tem um som agradável por parte de todos os animais aqui. As árvores parecem bloquear toda a luz. E esse lugar está tão escuro, tão escuro. Eu não consigo ver nada, nem algo que está tão perto de mim. E o sol, eu não consigo ver o sol. É muito estranho. Nos diga, por que isso tudo? Nos conte sobre essa floresta. Por que ela está vazia de seres humanos? Vishwamitra, mais uma vez, estava satisfeito de poder contar uma história. Contar uma história para os dois rapazes tão interessados em tudo que estavam vendo. Ele diz: eu vou contar para vocês. A floresta, na verdade, nem sempre foi uma floresta. Isso que vocês veem agora não é o que existia antes. Era muito diferente. Existiam aqui dois lugares chamados de Malada e Karusha. Era o que existia aqui. Eles eram lugares muito férteis, muito populoso, tão belo, muito belo. E a história é que existia um Asura chamado Vritra. E esse Vritra era a personificação da seca. Ele trazia a destruição e a seca a qualquer lugar. E eles estavam, então, esse Vritra, destruindo os lugares. Todos pedem ajuda a Indra, afinal de contas, Indra é Deva, o senhor de todos os seres, de toda a natureza, dos elementos, de toda a natureza. E a obrigação desse posto, que é o posto de Indra, é manter a harmonia, o equilíbrio no universo. Então, para manter aquela harmonia, ele é chamado constantemente quando existe uma desarmonia. E esse Asura estava destruindo tudo. Dizem que ele barrava os rios
os rios não conseguiam fluir, trazia seca para esse local, tudo era destruído, as pessoas sofriam, os animais sofriam. Nessa situação, pediram com todo fervor que Indra matasse, destruísse Vritra. E assim, há uma batalha entre os dois e Indra vence. Porém, apesar de ter feito tudo aquilo que ele deveria fazer, que cabia a ele no seu papel, na sua função no universo, destruir esse que estava causando tanto dano, tanto sofrimento a tantas pessoas, mas Vritra era um Brahmana. E é dito que um papam vai para a pessoa que mata um Brahmana. Evidentemente que a regra vai porque um Brahmana é basicamente uma pessoa que faz o bem para os outros, que não é egoísta, que faz só o bem. Não era o caso de Vritra, porém, ele era um Brahmana. Então, ele faz esse papam, que é esse de matar um Brahmana. E com isso, o papam está ali para ele. Quando ele toma esse papam, né, esse resultado negativo da sua ação, porque muitas vezes é isso, como na guerra, em Kurukshetra, nós vimos. A pessoa tem que fazer. O papel de Yudhishthira, dito por todos, era matar o seu primo Duryodhana e todos aqueles outros reis que estavam ali. É o que ele tinha que fazer para restabelecer o Dharma. Porém, matar primo, parente, não é adequado e tem um papam envolvido ali. Tem um punim, porque ele fez o que ele deveria fazer, apoiado por Shri Krishna, mas tem um papam, porque ele mata o seu próprio primo. Então, ele faz o que deve ser feito e tenta fazer alguma coisa para neutralizar aquele papam que vem para ele a partir da ação inadequada. Não tem jeito, não dá para fugir. Porque se fugir, você está deixando de fazer o que é a sua obrigação e cabe a você. E é um papam também. Vai ter consequência negativa. Então, Indra mata Vritra e ali recebe um papam. E ele, então, é orientado a tomar um banho com as águas dos vários rios sagrados. E aquele banho com as águas dos rios sagrados vai limpar Indra do seu papam. E assim é que, para se purificar, os rishis, então, dão um banho em Indra com essas águas purificadas dos rios sagrados. E o lugar onde as águas são derrubadas, são jogadas em Indradeva, esse lugar era essa cidade que está aqui, esse local. Indra, muito satisfeito, porque afinal de contas, a terra, aquele lugar, a terra, recebe a água poluída. A água poluída desse papam que ele limpou. Indra abençoa esse lugar, essa terra, esse local. E aí ele diz: eu abençoo este local. As cidades que vão florescer daqui serão chamadas de Malada e Karusha. Mala é impureza, mala, sujeira, impureza. E Karusha vem de Karushi. Karushi é lixo. Então, esses lugares vão ter esse nome
porque eles receberam essa impureza do corpo de Indra. Mas os lugares, eles vão ser muito fértil. A gente sabe que do lixo nasce o adubo. É o ciclo da própria natureza. E Indra diz, esse lugar, esse local da terra, que teve a compaixão para receber a impureza do meu corpo, devido a matar um Brahmana, que era Vritra, será abençoado com prosperidade, com muitas bênçãos e muita fertilidade. E aí então foi que esses dois lugares, com todas as belezas, com toda a riqueza, com tudo que tiveram, foi abençoado por Indra e se torna conhecido para todos os lados. E aí, o que acontece quando se torna conhecido, famoso, com tantas qualidades positivas? Será que alguém não tem uma inveja? Vamos ver o que acontece no próximo capítulo. Purnamadav Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti.